no dia que a junta militar, no dia seguinte que subiu a junta militar. Exatamente no dia seguinte. E eu fiquei sabendo do piripaque do Costa e Silva e da história da junta antes de qualquer um. Porque eu me escondi, às vezes, na casa do médico Paulo Niemeyer, um cirurgião, um neurocirurgião famoso, que era primo da minha mãe, que é um apartamento em Botafogo. E nessa noite eu estava jantando lá. E de repente para um carro, um jipe do exército, um carro do exército, descem dois, três oficiais e entram no prédio. E por acaso alguém que estava na gente, tem os oficiais do exército entrando no prédio, eu digo, isso é para mim. Entendeu? E, pô, ele não tinha como sair dali, pô, entendeu? Era um lugar que era como é que chama isso? Um beco sem saída, aquele espaço de, pô, eu fui me esconder no quarto da empregada. Aí daqui a pouco veio a mulher do Paulo disse assim, não, eles não queriam você, não, eles queriam o Paulo. Digo, eles prenderam o Paulo? Por quê? Não, não prenderam. Tem alguém doente, pô, entende? Eles levaram o Paulo para ver a situação dessa pessoa doente. Quem é doente? Não dizem. Aí, um par de horas depois, o Paulo volta e diz assim, Costa e Silva teve um piripaque seríssimo, um AVC barra pesada, ele não vai se recuperar. Ele ficar vivo, ele não vai ter condições de governar. E eles já estão falando em junta militar, os três comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica. É assim que eu fiquei sabendo desse negócio. E por causa disso, inclusive, no dia seguinte, eu fui levar essa informação para um grupo de militantes que morava junto, na Fonte da Saudade, ali na Lagoa. E na excitação do evento, pô, de passar a informação, eu não olhei as regras de segurança e entrei no apartamento que já tinha caído. E fui preso ali, assim, na bucha. Só que os caras não sabiam quem eu era. Eu tinha uma historinha, sou bom ator, pô. Inventei lá um lero-lero. Por incrível que pareça, os caras do DOPS me prenderam, não me reconheceram. Eu usava um óculosinho mequetrefe de disfarce, pô. Eu não tinha nem lente. Não tinha grau na lente, né? Só para disfarçar. Levaram, não descobriram. A Marinha levou 2 dias para Quer dizer, saber mas quem eu era. peraí, eles prenderam porque você frequentou o ambiente. O crime era É, esse. Esse eles era o não. O crime. Foi... negócio é o seguinte, eles receberam alguma denúncia de vizinhos, de um prédiozinho onde morava esse pessoal. Moravam três casais, que eram militantes da AP. Dois não eram. Um casal não era militante da AP, dois outros eram. Aí eles eram da turma do Teatro Universitário. Isso. Aí eles não. Denúncia, o DOPS foi lá, bateu lá, pegaram papel AP, documento, panfleto, não sei o que e tal. Prenderam todo mundo. E eu cheguei nesse local com pessoas já presas. Entrei no bolo. Inventei uma explicação até bem convincente. Foi quase tão convincente que eu quase consegui sair. Entendeu? Aí o cara que estava atrás de me pegar, cara, me lembro dele botando a mão no meu ombro, o Mário Borges, que era o inspetor. Meu filho, aqui nós tratamos homem como homem, moleque como moleque. Você se comporte. Isso porque eu estou argumentando que eu queria atravessar a rua para mostrar que eu tinha errado de edifício. Eu vou lá, você vai ver. Não, todo mundo para a Rua da Relação. Na Rua da Relação, foi muito rápido, porque a Marinha imediatamente pegou a gente. Aí nós fomos para a Ilha das Flores. Aí a barra pesou. Não imediatamente, a porrada dos primeiros par de dias foi evidentemente desagradável, pô, mas muito longe do que veio depois. Quando eles chegaram no terceiro dia, eu estava preso num lugar que eu via o cais, por onde chegavam os barcos que vinham tem que chamar isso, do primeiro distrito naval. Aí desceram os caras dos animais, eles ficaram felizes da vida, gargalhando. Pô. Não ia durar muito mesmo, para me descobrir quem eu era. Aí me separaram lá, fui levado direto lá para o local de tortura, que por incrível que pareça, o local poeticamente se parecia a Ponta dos Oitis. A Ponta dos Oitis é inclusive um lugar bonito, pô, na beira do mar, uma casinha isolada, pô, assim, um lugar de terror, pô, de horror e de terror. E não saí mais durante 4 dias. Fiquei lá batido direto. Eu agradeci a duas coisas por não ter me ferrado ali. Uma,
Eu tinha um preparo físico que não era pouco. Eu sempre fui muito esportista, porque eu tinha um bom preparo. Segundo, eu aguentei muita coisa. A segunda coisa é que o sequestro do embaixador americano foi exatamente no quarto dia da minha porrada. E eles pararam a porrada e foram, todo mundo saiu correndo para tentar achar o americano. O Serimar, o Exército, a Aeronáutica, o CISA, todo Mas mundo. só uma o pessoal da tortura, Jean-Marc, queria, fora a sua identificação, queria mais o quê? Olha, na verdade, eles perderam o pique da primeira onda de porrada. Porque a primeira onda de porrada que eles deram no primeiro dia, eu disse, era nome aparelho. Nome aparelho. Quem é que você conhece, que você milita, não sei o que, tal. Meu aparelho, não sei o que, tal. Na hora que eu vi que eu ia ser preso, eu joguei fora um chaveiro com mais de 10 chaves de apartamentos de pessoas que me emprestavam para me abrigar no Rio de Janeiro. Vazei para no meio do mato aquele treco, por sorte, senão ia apanhar chave por chave. Então eu disse assim, não, a minha historinha era assim, eu não sou ninguém. Eu não tenho nada para dizer porque eu não sou ninguém. Eu não sei nem o que é aparelho. Isso durou um dia e meio, talvez um pouco mais. Mas quando eles vieram, só que assim, já tinha passado um dia e meio, dois. Quando começaram a dar porrada para valer, já tinha corrido 2 dias. 2 dias não tem mais nenhum aparelho, nenhum ponto que não tenha sido desmobilizado pelos Entendi. partidos. Então, não entraram muito nisso. Eles entraram mais para tentar saber quem éramos nós, para começar. Qual é o seu cargo no partido? Quem é quem? Nome frio, nome quente, isso aqui e tal. Quais são os contatos para fora, para direção, e que outros militantes você conhece? Porradaria vem muito em cima disso aí. Como nós não estávamos na luta armada, eu não tenho como fazer essas comparações. Conversei muito com gente que foi torturada, que era da luta armada. A turma que foi pega em armas apanhou muito mais do que eu, com toda certeza. Isso eu tenho dúvida. Que aí assim, os caras se sentem ameaçados. Nós não tínhamos arma nenhuma. Ela tinha papel. E eles não tiveram. Eles só foram estudar os papéis que tinham na mão. Eles pegaram uma porrada. Acho que 2 meses depois, que eles começaram a. E algumas das coisas que eles estavam perguntando estavam nos papéis. A resposta estava escrita. Por cagada lá da burocracia da P. Mas, enfim, esse interrogatório foi suspenso, por entender, de quando teve sequestro do embaixador americano. E eu fiquei mais uns. Até soltarem o americano, eu fiquei largado lá numa cela. E você tomou conhecimento do sequestro americano muito tempo depois, né? Ou soube enquanto estava preso? Durante o interrogatório. Ah, foi? O primeiro interrogatório, quando teve o sequestro, a primeira coisa que eles fizeram foi cair de porrada em cima de mim. Porque a pessoa mais importante que eles tinham na mão, no Rio de Janeiro, naquela altura, era eu. Aí eles ficaram assim, porra, fala sobre sequestro. Sequestro, porra. Sequestro de quem? Ah, embaixador americano foi sequestrado. Nada a ver com isso, mano. Não sei já. Não, é para te soltar. Ele disse, não, para me soltar. Duvido muitíssimo. Entendeu? O meu partido certamente não fez isso. É contra isso. É contra a luta armada nesse momento. É a favor da guerra popular prolongada, bom prazo. Mas naquele momento você achava que não era o caso de fazer. Nem autodefesa armada a gente estava fazendo. Aí o cara se aí, pô, interrogação, porrada, caseira, até que saiu todo mundo. E para mim era uma coisa tão confusa que eu estava mal também, né? Dores de cabeça enormes, pô. E eu fisicamente muito lascado. E fiquei lá largado lá num canto, até e de um guardinha vigiando sistematicamente. E o guardinha troca, né? Troca de serviço. E veio um ultra simpático, pô. Ele chegou para mim e disse assim: olha, é o seguinte, aguenta aí, cara, aguenta aí. Eu tava mais fraco, não sei o que, tava, tinha uns vômitos. Ele disse: oh, não vai morrer, não, porque você já vai sair. Eu digo, como é que eu vou sair, cara? Ele disse assim, não, os caras pediram para soltar 15 presos. Pô. Você pode estar entre os 15. Eu disse, pô, não vou estar entre os 15, cara. Tem a menor expectativa. Enfim, soube assim. E depois soube o resultado do sequestro, também soube pelos torturadores. Quando eles voltaram a me interrogar, eu disse assim, olha, você sabe que foi feita a troca, né,
Foram 15 presos trocados pelo embaixador americano. Já estão no México, não sei o quê. Então, você quer saber quem são? Aí ele leu a lista. Travassos, Vladimir, Ribas. Aí ele disse, é isso mesmo. Travassos está na lista. Ex-presidente da Uni. Você que é presidente da Uni não está na lista. Os caras deixaram você para trás. Usaram isso para caceta. E aqui, de fato, mexeu com o Putin. Por que diabos Putin os caras tiram? Se não tivesse tirado o Travassos, está vendo o jogo. Eles tiraram uma porrada de gente. Mas eles tiraram, além de tirar o Travassos, eles tiraram o Gregório Bezerra, que também não era da guerrilha, era do Partidão. Tiraram mais não sei quem, que também não era um outro jornalista, enfim. Três estudantes, pô. Cinco estudantes, na verdade, tinha a Maria Augusta e o outro, que depois virou músico, o Ricardo. Ele disse assim, pô, o cara tirou o Ricardo e Maria Augusta, que eram dois quadros de base da dissidência do Rio de Janeiro. Travassos e Dirceu, liderança estudantil, e eu fiquei, por quê? E aquilo ficou me atazanando um bom tempo, até que o Gabeira foi preso e foi parar numa cela ao lado da minha, estava numa solitária, e ele foi posto na cela do lado. Aí eu perguntei para ele, eu conheci ele vagamente, mas conheci, e o Fernando, me explica uma coisa só, por que que o Travassos saiu e eu não? Ele chegou assim, é simples, a gente não sabia que você estava preso. Ele foi preso logo antes, evidentemente não saiu nos jornais, que eu tinha sido preso, nem na rádio, em lugar nenhum, e eles estavam completamente isolados por questões de segurança e não estavam em contato com ninguém. O resultado, por uma questão de comunicação, eu podia ter saído com 7 dias de prisão, levei um ano e meio para sair. E fui sair na circunstância que já não esperava mais sair de nenhum. Sim, mas E essa aí, pergunta. só um negocinho. O regime de tortura, de violência, perdurou quanto tempo? Esse tempo que eu te falei, foram os 2 primeiros dias mais leve e 4 de porrada pura. Certo, certo. Eu falei, a minha sorte é que quando essa pausa teve um outro efeito, que é o seguinte: o Senimar saiu doido para tentar pegar o embaixador americano, mas a Marinha operou, quer dizer, a burocracia. Burocracia o quê? Tinha que estabelecer um inquérito policial militar. Então, eles criaram um inquérito policial militar e nomearam um oficial para comandar esse inquérito. Esse oficial era uma pessoa decentíssima, cujo nome eu vou lembrar um dia desse, eu vou achar. Ele não era um capitão de mar e guerra, que não era particularmente simpático, ele me interrogou lá para tirar o um depoimento, não sei o quê. Mas era um sujeito ultra decente, porque ele. E uma vez que ele foi posto nesse lugar, o Senimar perdeu o poder. Porque, primeiro, porque ele não era do clube, ele não era do Senimar, ele não era ligado à repressão. Ele era um oficial de carreira que foi posto lá. Não sei, até hoje não sei se teve alguma influência da família da minha mãe, né, de que tinha muita relação com tanto no Exército como na Marinha. Pode ser que tenha sido. Meu querido tio Antônio talvez tenha feito alguma coisa, não sei. Eu não sei, nunca soube. Só sei que o cara era uma figura decente. O cara chegou, começou um interrogatório formal, normal, chamando pessoa por pessoa, o escrivão, ele, e ele fazendo as perguntas, que eram perguntas todas formais. Isso. Aí, respondido, não sei, ele não censurava nada do que estava sendo dito. Eu fiz um discurso ali para justificar a Uni, não sei o que e tal. Deixou tocar. Aí, no fim, eu me lembro que ainda teve eu fiz um comentário, que no fim você tem qualquer depoimento, você assina, eu assino as páginas, não sei o que e tal, de minha livre, espontânea vontade, sem qualquer coação, não sei o que, uma coisa desse tipo. Eu li isso aí e olhei para ele e disse assim, isso é brincadeira, né? Aí ele olhou assim, mas por quê? Eu esqueci. Bom, livre, espontânea vontade. Ele olhou para mim tão surpreso assim. Eu fiz alguma coisa para constrangê-lo? Eu digo, não, o senhor não. Mas os que fizeram antes fizeram muita. Assim, eu tive que contar para ele que existia tortura, que a marinha dele torturava gente, por não sei o quê. Mas como? As moças também? Tinham sido presas 4 mulheres no nosso grupo, também. Aí ele chamou um por um e fez a mesma pergunta. Aí disse assim:
Vocês vão. Ele fez escrever um documento de denúncia de tortura, não sei o quê. Então, todos nós assinamos. Ele assinou embaixo, eu dou recibo, não sei o quê. Tal, assim, eu vou levar isto aqui para o almirantado. Eu digo, isso não vai se dar bem. Aí ele chamou o capitão era um capitão de marinha também, que comandava o batalhão onde nós estávamos. Era o batalhão, acho que era o batalhão Maitá, não sei. O Riachuelo. Paissandu. O Paissandu, não me lembro mais. Aí ele está lá na Ilha das Flores até hoje. Aí ele chamou o comandante, que era o comandante Clemente, e disse: comandante, esses jovens disseram que eles foram maltratados. Ele não usava a palavra tortura, foram maltratados aqui, não, sob a sua guarda, não sei o que e tal. Eu fiquei muito chocado, não sei o que. Então, o que o senhor tem a dizer? O Clemente, que era um cínico, pô, e esse era do Senimar, olhou para ele e disse assim: Sé, eu tenho a dizer que o senhor não vai durar muito nesse inquérito. E virou as costas e foi embora. O cara ficou roxo, me lembra a cara dele vermelha, ele tinha um cabelinho curto, assim, escovinha, branco, branco, e tudo vermelhinho embaixo. Assim, quer dizer que é verdade? Você manchou a marinha? Não sei o que e tal. Só faltou dizer, você estrangulou o cisne branco, pô. Enfim, o cara ficou indignado e saiu dali, porta fora, pô. Disse, vamos levar isso para o Mirandão. Sumiu. E depois eu fiquei sabendo que tinham mandado ele para comandar uma corveta Alto Purus. Enfiaram o cara no Raio que o parta, né? Ferraram com a vida do cara. Coitado. Era boa gente. Realmente boa gente. Foi isso aí. Isso me salvou de voltar para porrada. Depois, quando quem ficou encarregado do inquérito foi o Clemente, que era do Senimar. Ele virou o encarregado do inquérito. Só que, àquela altura, nós já estávamos apresentados para os tribunais, para o Tribunal Militar. A gente já estava oficializado a nossa prisão, já estava recebendo visita, entendeu? Por causa desse cara. Entendeu? Então, eles não tinham como voltar aquela coisa naquele momento. E assim ficou, entendeu? Depois de algum tempo, cessado o interrogatório, isso aqui e tal, nós fomos mandados, e fui mandado para uma cela comum, lá do corredor de celas das Flores, onde eu saí com uma certa frequência para solitárias punitivas, e que, por incrível que pareça, eu sempre achei solitário um lugar razoavelmente agradável. Porque você ficar numa cela com sete, às vezes sete, oito pessoas, 10 metros quadrados, é um negócio que é uma tensão. Imagina, é uma situação que tudo é tenso, né? Você tem momentos em que, de repente, acontecia alguma coisa, pô, um enfrentamento lá que morria um milico qualquer, os caras ficavam todos insanos, pô. Não sabia o que podia acontecer. Então, não era, era complicado, né? Complicado aquela, não era uma convivência sempre muito fácil. Tinha pessoas que perdiam a cabeça, enfim, piravam. Nós tínhamos um louco de atar na nossa cela. Ele veio do manicômio judiciário para lá. Gente boa pro cacete, para doido. Quando mandava para a solitária, cara, solitária era simplesmente lugar solitário. Não era particularmente desconfortável, nem particularmente sinistro. Era isolado. Eu não tinha instalações apropriadas num batalhão de fuzileiros, você não tem instalações especializadas para prisão. Então, tudo é bem improvisado. Então, a solitária, o que que era? Um banheiro. Entendeu? Botava um colchão no chão, você ficava no banheiro. Em geral, com uma janela basculante que dava para o mar. Não era o fim do mundo. Você comia o que todo mundo comia, não mudava muito. Não era levar porrada, não tinha uma situação. Era o isolamento que era visto como assim, uma coisa terrível. Um isolamento em que eu tinha livro, pode deixar lá à vontade, pô. O Gemarco, Tem a história daí como é que chama aquele livro? Até o homem do Nordeste inteiro na solitária. o Gemarco, bom, e nessa época, então você já estava recebendo visitas, Isso. visitas de parentes, a mãe, parei. Bom, Já aí, sou primeiro grau, né? Era pai, mãe e irmão. certo, e aí você passou um ano e meio que você falou, Isso. e a notícia da libertação, como é que chegou? Bom, essa altura, tem um primeiro detalhe que no final de, acho que em outubro de 69, não, de 70, outubro de 70, nós fizemos uma greve de fome na Ilha das Flores,
Por incrível que pareça, fez uma greve de fome para que fosse respeitada uma decisão do Superior Tribunal Militar. E o STM soltou algumas pessoas do nosso processo da PE. Três mulheres e um cara que estava preso lá conosco, né, das noites. Mulheres tinham sido levadas para o presídio de Bangu. Então, e os caras sumiram com todo mundo. Então, a gente fez uma greve de fome, queremos que seja respeitada a decisão do Superior Tribunal Militar. Isso é uma loucura, né? Preso político defendendo o Superior Tribunal Militar. Mas funcionou. E depois dessa greve, o comandante daquela altura não era mais o Clemente tinha sido afastado, acho que foi para Brasília. Era um comandante Soares, acho, Jesus, não. Bom, eu esqueci o nome dele. Não, Jader. Jader de Jesus Coutinho, é meio nome. O comandante Coutinho, então, ele resolveu que ele ia se livrar do que ele achava que eram os, como dizem em inglês, troublemakers, que são os fazedores de confusão. Que ele estava convencido que a greve tinha sido puxada, como a greve foi em favor de quatro presos da PE, ele achava que nós da PE tínhamos puxado a greve. Porque todo mundo estava em total concordância com a greve. Não tinha uma, o comando dos presos, que era eu, Cláudio Torres e um outro cara, tava, já, evidentemente coordenamos aquele treco, mas não havia, digamos assim, um papel particularmente importante da PE na greve. Foi 8 dias em greve. E no fim dessa greve, os caras, as meninas foram soltas, o Fernando também. E aí o comandante resolveu se livrar da gente. Então ele mandou todo mundo da PE, como o nosso processo, o nosso inquérito estava sendo julgado numa auditoria da aeronáutica, a gente chegou assim, aeronáutica que fica com eles. Aí ele mandou todos nós, os seis presos, para aeronáutica. Do nada, do dia para noite, pá! Isso fim de outubro, novembro, alguma coisa assim. E lá ficamos, numa prisão muito mais barra pesada do que a da Marinha, que ali estava na mão do Bournier, que era um fascínora, de sinistro, e que particularmente sinistro porque ele descobriu, não sei como, que eu tinha naquela altura, hoje não, porque ele já morreu, tinha um tio brigadeiro da aeronáutica. A gente chamava, que desde garotinho a gente chamava de tio coronel, depois foi promovido, tio brigadeiro ficava o nome escrito, virou tio coronel o resto da vida. Então, tio coronel, que era Carlos de Matos, coronel Carlos de Matos, era um personagem que o Bonnier odiava, por uma razão humanitária. O tio Carlos, ele protegeu um cara que era amigo dele, mas que era comunista, que era o Aloysio Teixeira, que era comandante, ele era chefe do Estado-Maior da Aeronáutica no tempo do Jango. E o Boni odiava ele, queria matar ele, procurou para matá-lo. E o meu tio Carlos, que era um cara reacionário, conservador, a favor do golpe, etc., ele prendeu o Aloysio, o Teixeira, na casa dele. Vai ficar enquanto baixar a poeira, as coisas não se normalizarem, eu não te largo porque o Bonilha vai te matar. Bom, então, com esse histórico, quando o Bonilha soube que eu era sobrinho do Carlos de Matos, como é que ele soube? Eu não tenho a menor ideia. Meu nome não tem nada em comum. Então, como ele ficou sabendo? Aí ele veio na porta da minha cela e disse assim: você é filho daquele bundão, né, do Carlos de Matos? É, pô. Ele, cara, tinha que ser isso mesmo, pois eu. Só podia dar gente ruim que nem você. Enfim, então um monte de. Eu quero. Loucomice com arma na tua frente, mas tem que ficar quietinho. Aí ele virou assim: o negócio é o seguinte. Reza. Eu já tinha vindo o sequestro do embaixador americano, do embaixador suíço. Reza para esse suíço ficar vivo. Porque se o suíço morrer, você morre por duas razões. Primeiro, porque a JTR. Um equilíbrio poético, fica um suíço pelo outro. E o outro é que vai se subindo o Carlos de Matos. Eu não posso pegar o Carlos, eu pego você. Aguentar essa. É. Sim. O Jamaque, o suíço que foi sequestrado é exatamente aquele que deu, que vamos dizer Meu assim, passaporte. passaporte.
Essa coincidência, de alguma forma, acendeu alguma, despertou alguma lembrança? Como é que foi no momento que você soube? Porque você teve um contato pessoal com o suíço, né? E o suíço foi Isso. muito gentil com você. Quando você soube que era ele, você ficou. Era como se fosse assim, bom, ele. Como foi o sentimento que você teve? Você não teve sentimento. Na verdade, a questão toda do sequestro era uma questão que foi discutido do ponto de vista, digamos assim, ético-moral, coisa mais complicada. Eu tive que responder essa pergunta uma vez, quando eu estava já no Chile. Eu coordenei uma mesa redonda lá no Chile, dos 70 com a imprensa. E os jornalistas suíços me interrogaram: você não se sente mal Não, de ser trocado? mas por favor, eu não tô questionando esse Não, aspecto, não. Pelo não, contrário. não, não. Eu tô. Mas eu quero que você faça essa pergunta. Você não se sente mal, pô, de ser trocado por um conterrâneo seu que não tem nada a ver com isso? Digo, olha, para começar, eu não tenho nenhuma responsabilidade com o sequestro dele. Entende? Se eu, em algum momento, dissesse que eu não queria ser trocado por ele, por alguma razão humanitária, ele continuaria sequestrado. Outra pessoa entrar no meu lugar. Então, não teria nada. Então, isso é uma coisa. Segundo, quando você aceita ser responsável pelo seu país, representar o seu país de estrangeiro, você tá correndo riscos. Você não acreditava que fossem maiores, o suíço aqui dos seus maiores, o suíço aqui é um país chamado Bonachão. No entanto, é um país que tem, primeiro, vende armas para o mundo inteiro, é um país que tem uma indústria poderosíssima penetrando pelo mundo inteiro. Enfim, teve várias. Naquela altura não tinha ainda o escândalo da Nestlé, o negócio da lactação, mas enfim, tinha uma série de elementos assim, que representantes de países sejam. Ele não foi preso por causa dele, ele é representante da Suíça. Então a questão não é os guerrilheiros contra o embaixador, é os brasileiros com o governo suíço. Não é nem com o povo suíço, é com o governo suíço. Assim ficou a resposta. Na verdade, agora, porque, de fato, a questão acho que é de outro tipo. Eu não teria nenhum problema. A ideia do sequestro em si dos embaixadores, eu não acho que, digamos, eles não são exatamente os inocentes que não têm nada a ver com nada. Como eu expliquei, eles têm um papel de representação do seu país. Mas eu acho que a questão é mais de outro tipo. Eu já pedi razão. Assim, não era o momento de você fazer nenhuma ação armada, porque a correlação de forças era gigantescamente negativa. E não só militar, socialmente também era. Politicamente e socialmente, a correlação de forças era muito ruim. Lembrar que foi um período do milagre econômico brasileiro, com desenvolvimento bombando, com emprego de a mil, muito investimento do Estado, levas de gente trabalhando, explorados com toda certeza, mas nunca teve muito emprego naquela altura. Então, naquele momento, nós estamos completamente isolados politicamente. Militarmente, nem se fala. Então, assim, teve gente, inclusive, no sequestro do embaixador suíço, que se recusou a sair por objeção política. Achava que não era o caso de participar do processo, de endossar o processo. Eu já acho mais discutível, porque eu acho que aí o preço político é muito caro. Você, ao recusar a sair numa ação como essa, não é que você, ao aceitar, você endossa o que foi feito. Ao recusar, você endossa a ditadura. Entendeu? É um voto de confiança, pô, que você está fazendo num regime que, quando você está preso, foi torturado, você vai ficar por um tempo X sem justiça nenhuma. Então, eu acho complicado você recusar de sair. Quando a pressão, pô, foi. A milicada fez muita pressão para eu recusar, né, no período. Me puseram em isolamento em cima de pressão, de má pressão, de má pressão. Inclusive, uma negociação. Né? Teve um momento que os caras disseram: olha, vou fazer uma negociação com você aqui, que é o seguinte: você tem cinco processos, a gente anula esses dois, porque eles são realmente não tem nada a ver, não sei o que, tá, esses três, quer dizer, o processo do caminhonete, pô, está no Supremo Tribunal Federal. A gente bota uma nota lá, você é absolvido, não tem problema. Entendeu?
O processo da P, entendeu? O processo que, por exemplo, só tem declaração de pessoas, não tem comprovação, então é um processo que pode ser minimizado. O único processo que você está ferrado mesmo é o da Uni, você diz que é presidente da Uni. Então, é o confesso, pô, você vai ter a pena máxima. Mas é o seguinte, vai ganhar 3 anos, pô, você já está 1 ano e meio preso, pô, entendeu? Mais uns meses você vai estar solto, incondicional, aí você vai poder retomar a tua vida, pô, vai para a faculdade. Se você quiser militar, tem um MDB para você militar. Pô. Agora, não se meta mais nem com UNE, nem com coisa de partido clandestino, não sei o que. Então, o que eu faço? Eu disse assim, assina aqui uma carta dizendo que você quer ficar, você não quer sair do sequestro. Isso eu não assino de jeito nenhum. Cara, você vai estar solto daqui a pouco, cara. Isso não importa. Pô. Você não vai poder voltar para o Brasil, pô. Você vai. Sua vida vai ser completamente modificada, você nunca mais bota o pé aqui. Eu digo, olha, nunca mais, é algo que sempre é duvidoso. Eu acredito que as coisas vão mudar. A gente pode levar algum tempo. Pode. Mas eu não vou, assim, não assim de jeito nenhum. E no fim, os caras me deram na hora de ir embora, praticamente, os caras continuaram pressionando. O último dia, a gente já, todo mundo já no galeão para entrar no avião e ir embora, o cara botou, o cara da Polícia Federal botou uma pena na minha frente, agora escreve aí, sai ou não sai? Aí eu disse assim, saio, porque a liberdade é a coisa mais importante que um indivíduo ou uma sociedade pode desejar. Assinei, peguei pro cara. Aí o cara abriu, tinha uma maletinha 007, ele abriu a maleta e tirou uma pistola. Eu olhei, puta, resposta errada. Resposta, esse filho da mãe vai me dar um tiro, porra. Aí ele botou o papel dentro, botou a pistola em cima, fechou e virou-se para mim e riu e disse assim: ganhei uma garrafa de uísque, pô. Eu apostei que você ia dizer que ia sair. O colega da federal apostou que você ia aceitar. O ato de bom senso seria aceitar. Eu digo: não, bom senso não. Ô, Enfim. Jamarque, e entre no primeiro no sequestro do embaixador americano, dos 15, você ficou surpreso com a presença de alguns, aqueles até conversa com Gabeira, você ficou surpreso com a presença de alguns, alguns nomes, e também ficou surpreso com a ausência de outros nomes, inclusive o seu. Nessa troca do embaixador suíço, entre os 70, você teve alguma surpresa pela presença ou pela ausência? Não, para começar, a diferença da vez é o seguinte: no primeiro sequestro, tem uma mudança de, digamos, até de ator. Né? No primeiro sequestro foi feito pela LN e pela dissidência da Guanabara, né? Que depois virou MI8. Né? No sequestro, ela cena com MI8. E ali, você tinha uma política muito mais aberta, eu diria. Né? Eles pegaram gente de tudo quanto é corrente, pô. E aquele negócio, a Eliene tinha um respeito profundo pelo Gregório, pô, o Marighella, o Toledo, então, o Gregório Bezerra, pô, foi tranista, como um herói nacional, independente dele ser do partidão ou de ser de qualquer posição política. Outras figuras também que não eram digamos, nem da dissidência, nem da Eliene, como é o caso do Travassos, por tirando o Vladimir como liderança estudantil, o Travassos é liderança estudantil do mesmo porte. Se não tirar, seria um gesto de sectarismo. Como se eles soubessem que eu estava lá e não me tirasse, também seria um gesto de sectarismo. Eu estaria na. Gabeira falou assim: não, você estaria naturalmente na lista. Entendeu? Agora, a maior parte das pessoas não conhecia. Eu sei que o Onofre Pinto, por exemplo, era da VPR, o líder operário, pô, de Osasco, pô, tem um outro que era o. Também era de Osasco, também era da VPR, enfim, tinha gente da VPR, tinha dissidência, tinha tudo quanto é lado. Nos sequestros seguintes, passou a ser, sobretudo o alemão e o suíço, foram sequestros da VPR. O japonês, o alemão e o suíço foram sequestros da VPR. E a VPR tirou muito mais, foi muito mais voltado para os seus militantes armados, eram mais guerrilheiros que estavam ali. Não só desde nos 70, por exemplo, mas nos 40 também. Nos 40, Gabeira não era da VPR, era a Silvia, e outros mais, o próprio Apolônio de Carvalho.
Então você tinha gente de outros partidos, mas era fundamentalmente era gente da VPR. Nos 70 é a mesma coisa. Eu diria que mais da metade daqueles dos trocados dos 70 era da VPR. Mas também tinha gente da dissidência, tinha gente do PCBR, da PEN só tinha eu. E eu não estava lá, como me disse uma vez um dos dirigentes da VPR, se assim, você não está aqui porque você é da PEN. Entendeu? Você está aqui porque você é da UNE. Ponto final.